De novo, Amadeu. Estou aqui agora, na junção da Avenida Gil Martins com a Celso Pinheiro, fica na Zona Sul de Teresina, no bairro Cidade Nova. As árvores são aquelas, dois pés de oiti que foram arrancados. Tem mais dois de amêndoas também aqui ao lado, né? São quatro no total. São esses oitis que estão dando o que falar aqui. A gente conversou com alguns moradores que estão revoltados com a retirada desses pés de oiti que faziam parte da identidade já do bairro, né? A gente teve hoje aqui pela manhã para conversar com os proprietários desse restaurante também e também conversamos com algumas pessoas que passam por aqui para ver o que eles acham a respeito de mais uma retirada de árvores por parte da prefeitura. É o que a gente vai acompanhar na reportagem. As imagens dos oitizeiros, imponentes e frondosos, ficaram apenas nas fotos e nas lembranças. Hoje o cenário é bem diferente, com apenas o tronco no chão e os pedaços pela calçada. As árvores eram ponto de referência da junção das avenidas Gil Martins e Celso Pinheiro, no bairro Cidade Nova, zona sul de Teresina. Elas já faziam parte da identidade do local, mas foram derrubadas ontem pela Prefeitura de Teresina. Cada uma dessas árvores tinha 45 anos e elas foram plantadas em uma época em que havia poucos moradores. Não havia nem mesmo ruas pavimentadas, existia apenas uma estrada de chão batido. Hoje, tanto tempo depois, elas tiveram que ser sacrificadas para a construção do prolongamento da Avenida Gil Martins, que vai ser interligada à ponte que dá acesso ao bairro Dirceu Arco Verde. Além dos oitizeiros, dois pés de amêndoas também foram cortados. Eles faziam parte desse restaurante e os proprietários afirmam que estavam negociando com a prefeitura para que as árvores não fossem retiradas. Eles não nos procuraram, simplesmente chegaram por volta de 6 horas da manhã, sem aviso prévio, sem nada, porque se essa área está sobre júdice, não poderia ser mexida. Essas imagens, feitas pelos donos do estabelecimento, mostram as árvores sendo cortadas em uma ação grande, que envolveu muitos trabalhadores da prefeitura. Eles afirmam que os responsáveis não tinham ordem judicial e, como o caso ainda está sob júdice, com uma audiência marcada para o dia 12 de abril, vão processar o poder público. Que eu vou botar meus clientes o quê? No sol? Esse ambientalista lembra da importância que as árvores desse porte possuem para o clima no bairro. A gente tem um impacto muito importante e de vários aspectos. O primeiro que a gente pode ressaltar é um impacto ambiental, onde uma árvore dessa presta um serviço que a gente sempre tem que estar lembrando. Estes serviços ambientais prestados pelas árvores, que é a proteção com a diminuição da temperatura. A gente vive numa cidade quente, né? Então diminui a radiação solar, isso é muito importante para a nossa cidade. Além da identidade da cidade, Teresina é uma cidade verde, onde o seu centro principalmente utiliza plantas como o oitizeiro. E quem mora ou passa sempre pelo local se diz contra o corte das árvores. Ficou feio demais aqui. Ficou, né? Ficou. Eu acho que não deveriam ter cortado isso. Foi diferente demais. Não podia ter cortado? Não podia ter cortado. Rapaz, eu acho um verdadeiro absurdo. Demorou tanto tempo pra estar bem aí pra cortar um pé de árvore desse aí, meu amigo. É um absurdo. Rapaz, eu acho que isso aí vai afetar muito no clima aqui da cidade, porque a cidade já é um pouco quente e sem as árvores aí que o pessoal estão tirando. Não precisava ter cortado? Não, não precisava não. É isso, Amadeu. A gente está aqui justamente no trajeto onde vai ser construído o prolongamento da Avenida Gil Martins. Aqui ao meu lado está a Layara Walter, que é uma das engenheiras responsáveis pela construção da ponte Anselmo Dias, que é essa ponte que a gente falou que vai fazer a ligação com o bairro de Seu Arco Verde. Layara, explica pra gente, era necessária a retirada dessas árvores? Boa tarde. Boa tarde a todos. Era necessário sim a intervenção da retirada dessas árvores, pois é importante para as obras de drenagem e pro próprio acesso da intervenção da Celso Pinheiro com a Gil Martins. Então, não tinha como não retirar essas árvores. Tem uma alegação dos proprietários de que o processo estava sob júdice, de que a SDU, a prefeitura, não poderia fazer a retirada das árvores porque ainda estava em análise da justiça, é isso? Sim, o que está em análise da justiça é a derrubada do muro, a construção, a interligação para o início das obras. Mas a retirada das árvores está em domínio público, né? Então a gente podia sim ter feito a intervenção. Inclusive a gente tem todas as licenças ambientais, inclusive da obra, do Oiti, e foi retirado, fez-se necessário por conta dessa importante obra, né, para Teresina, e não tinha como não ser retirado.
A gente sempre fala de compensação ambiental, Laiara. A partir do momento que se retiram essas árvores daqui, está se perdendo uma parte verde, uma área verde muito importante da região. Está se trabalhando com compensação ambiental nessa localidade? Sim, com certeza. A SDU Sudeste, ela não produz mudas, mas ela esse ano fez aproximadamente a distribuição de 3 mil mudas, né? Inclusive de oitis, de mangas, de várias árvores frutíferas. A gente está trabalhando para não deixar... Não ter como não cobrir. Claro que não vai cobrir por conta de uma árvore importante, faz muito tempo, mas a gente está trabalhando para daqui uns anos estar tudo, como é que eu digo? Arborizado. Tudo arborizado, Tá ótimo. Então a gente agradece a participação da Laiara Gualter, é uma das engenheiras responsáveis. Opa, é o proprietário, mais uma vez, que gostaria de falar rapidamente, nós sempre concluiu. Olha, como vocês podem ver, os oitis não atrapalharia o acesso da avenida. Não tem como ela chegar para mim e dizer assim, está no meio da avenida. Você pode ver o alinhamento da avenida que não pegaria os oitis. O superintendente da SDU Sudeste veio aqui, conversou comigo, mostrou o local que não pegaria os oitis. Agora, na surdina, praticamente, pode-se dizer, 6 horas da manhã, a prefeitura vem e faz um caos desse. Então, ele disse que não está no trajeto, né? Mas falou a respeito da drenagem. Do projeto que estava tudo licenciado. Por que que o superintendente do Sudeste veio e disse que não pegaria os oitis? Rapidamente, nós sempre tá cumprindo. Pronto. Infelizmente, vai pegar sim, pois não é só a via. Tem a parte da área do ciclista. Eu tenho além do prolongamento, não é só a via. Para interligar até a ponte, eu preciso do acesso de passeio, de ciclista. Não é só a via em si. E as obras de drenagem que vão ser feitas para a captação dessa interligação. Então, não é só a via. Está ótimo, então, Laiara, porque o nosso tempo, o debate está muito acirrado, mas afinal de contas, as árvores tinham 45 anos, as pessoas estão chateadas com a retirada. Mas, como a prefeitura disse, não é só o trajeto em si, mas tem obras de intervenção, como de drenagem, também de construção de ciclovias, e ainda tem outras áreas que vão precisar ser mexidas aqui, se é algo que vai ser debatido mais para frente. Amadeu?